talk anymore like we used to do. We don't love anymore. Então agora a gente chega na Fino Trato. E hoje a Marcele vai falar de uma marca muito bacana que tem aqui na loja, que é a Bana Bana. Mas antes, Marcele, eu tenho que mostrar pra vocês que chegou de novo o cinto aquele da vida. Que é aquele cinto que eu levei e não tiro mais. E todo mundo me perguntou, gente, ele é maravilhoso. Se vocês devem perceber que eu não sou uma mulher de cintos, mas esse aqui, ó, ele é anatômico, bárbaro, né? Maravilhoso. E eu adorei esse velcro aqui, é bárbaro. Então, ó, chegou de novo. Chegou também um lindo em piton, maravilhoso. Que bela, bonita. Chegou um monte de cintos novos, não é, Marcele? Todos em couro. Então, assim, ó, chegou. Vamos lá, o que que temos hoje? Então, temos essa saia maravilhosa que chegou. Ai, que linda. Eu fiquei encantada por essa saia, gente. Olha que diferente. Bana Bana também. Bana, né? Bana, a gente vai mostrar a Bana Bana hoje. Olha essas camisas, cara. Ai, que lindo. Vamos falar um pouquinho de preço. Vamos. Marcele, qual é a base de preço dessas camisas? R$198, gente. Qualquer e uma olha delas. Como elas são lindas. Elas são a mesma, gente, peça, porém fazem cores diferentes. Eu adoro essa modelagem de camisa, assim, mais soltinha. Tu viu que ela tem um detalhe na manga também aqui, ó. Ela é abertinha na manga. Ai, que linda! Maravilhosa. Adorei, gente, esse pesponto. Eu amei essa peça. Não, e elas são chiques, não é? E tu joga com qualquer coisa, né? E o bacana da Fino Trato é isso, é que a gente consegue comprar peças assim que tu aproveita muito, né? Vários looks, isso aí. Olha esse aqui, que esse graça. Esse aqui eu adoro, ele é um tricôzinho com esse detalhe mesmo no ombro, olha aqui, em termos. Eu amo essa peça também, gente. É lindo, super chique. Faz essas duas cores agora. Este aqui é... Ah, precinho. Vamos ver o precinho. Esse é 249. Essa aqui é a minha, que eu adoro. Tá linda, ó. É a com essa telinha no ombro também. Ela tem um detalhe em crochê na frente. Uma graça. Super confortável. Não, eu adoro bonita, ela. Né? Adoro. Aqui nós temos um jeans. Fora as calças, ó, gente. Ai, que essa calça é divina. Yeah, essa calça é divina. Essa eu não tinha visto ainda. Acima do joelho ela olha tem... Olha aqui, gente. Um detalhe lindo, ó. Um fechinho. Então, que calça maravilhosa. Todas com elastano, gente. Olha essa cor. Essa boa. Aí eu acho linda. Essa camel. Cintura intermediária, né? Essa é uma basiquinha que eu gosto. Sim, basiquinha muito. Em termos. Os básicos da Fino Trato sempre tem um detalhe diferente, né? Olha que graça essa aqui. Linda, né? Tu viu que gostosa o tecido dela, tá? E o listrado já virou um clássico, né? Essa foi aqui é bárbara. Gente, corpo, olha em pé essa blusa. Ela é ombro a ombro. Ela é linda. Como ela é pesada, como ela é gostosa. Não, linda. Divina. Quanto é essa, Marcela? Essa aqui, 249 também. Tá, aqui tu acha que vale a pena a gente mostrar o conjunto? Que pode ser um conjunto. Pode ser um conjunto. Ó, olha aqui, ó. Essa calça aqui, ó, ela vem com essa faixinha, esse lenço que tu pode usar na bolsa, não na é calça. Fixo, tu pode não usar. É fixo. E tem a blusa na mesma estampa. Ela tem, ó, é na o manga, mesmo tecido, a mesma estampa. Legal. Muito legal mesmo. Na mesma cor, tu viu? Mesma cor. Eu acho maravilhosa essas duas peças aqui. Não, essas peças são lindas. Eu amo essa bomber também. Isso aqui é bárbaro. O que é a cor dessa bomber? Olha essa bomber alongada, que tu pode usar até como over denim, né? Tranquilo. Que fica lindo. Tranquilo. Pode usar como vestido também, né? E tu viu que ela tem o mesmo detalhe do meu blusãozinho, ó. Ela tem um detalhe em crochê. É verdade. Com uma lantejola transparente. Eu amo esse rosé, né, dela. Eu acho não, lindíssima. Ela é chique. Peça. Super chique. Bom, esse aqui eu sou apaixonada por esse casaco. Legal, olha que casaco, né? Lindo, esse comprimento é fantástico. Não, e ele é um luxo, né? Um luxo. Ele é aquele tricôzão, assim, grandão, com cores maravilhosas. Despojado. Olha que luxo. Quanto é esse aqui, Marcele? Esse aqui, vamos ver. R$299. E olha que lindo. Essas duas peças aqui, eu sou suspeita pra falar, porque eu amo elas de paixão. São bombers também, né? Mais básicas. Olha que lindas. Detalhezinho lurex, olha só. Eu adoro também. Não, bárbaras. Essas aqui, quanto que elas estão? Vamos ver. 349, essas aqui. Esse os blazers casaco maravilhosos, aqui, alongados. Preço. Essas duas cores. Olha aqui. Se não é um luxo. O que é esse blazer, me dizem? Não. Ele é muito bom. E veste, gente, super bem, né? Super Marcele, bem, ele é mais alongadinho. Veste ele enquanto eu pego aqui os coletes pra gente finalizar. Ele é aquele blazer mais alongadinho, né? E olhem o que são esses coletes aqui, hein? Acho que esse aqui vai ficar um pouquinho. É, não, mas dá pra
Dá pra a gente consegue perceber, assim, pra ter uma noção. Olha que graça. Olha o que é o corte dele. Não, ele é maravilhoso. E esses coletes aqui são incríveis, em suede, e que tem nessas três cores. Quanto colete? O colete, vamos lá, R$229. Tá esperando o quê pra vir comprar aqui no Fino Trato? E conhecer essa moda super bacana da Fino Trato, super usável, não é? Isso é uma aí. Moda usável, não é, Marcela? Essa é a proposta. E de super qualidade, gente. Aqui na Dom Pedro II, quem desce a Plínio Brasil Milano é naquela quebradinha em frente ao Visualité, número 1534, é uma casa preta. Não tem o nome na frente, mas é só buzinar que as meninas abrem o portão e a gente estaciona com toda a segurança.